Aí pessoal, problema resolvido aqui na Hebrum de Maringá. Acabou o barulho, tá? Simplesmente resolvido. Vocês não vão acreditar o que era a peça que deu problema. Essa pecinha, lamentavelmente, a mola, segundo o departamento técnico, não está com a característica dela perfeita e por isso cedeu, causando barulho na mola.